um prato típico das festas juninas. E o preparo é fácil e rápido. Mas para ficar com aquele gostinho especial, tem alguns segredinhos. E a gente vai aprender hoje. Primeiro, anote aí os ingredientes. 400 gramas de rapadura, 100 gramas de amendoim, 10 castanhas de caju ou do Pará, uma lata de leite condensado, 50 gramas de coco natural, 1,5 litro de leite, 0,5 quilo de milho de canjica, leite em pó a gosto. Uma receita igual a esta de canjica serve 10 pessoas e custa cerca de R$ 20. Dona Val, primeiro, essa aqui é uma receita tradicional de canjica? É, tradicional. É, essa aqui é a que a senhora sempre faz pra é família. É o que eu sempre faço. É, a que a família sempre come. É. É. E o primeiro passo, o que, que é? Me conta pra gente. O primeiro passo é cozinhar o milho. É. Aí eu já cozinhei o milho, tá aqui cozido. Uhum. Eu pus um pouco de rapadura nele pra ele não ficar sem sabor. Uhum. Quanto tem de milho aí? Aqui tem 500 gramas. Quanto tempo ficou? 25 minutos. 25 minutos na pressão? Na pressão. Na pressão. Dependendo do milho, é 20, porque tem milho que é mais... Ele é mais resistente para cozinhar. Aí, cozinhou. Com um pouquinho da rapadura? Com um pouco 400, da rapadura. Ou já os 400 gramas da rapadura? Não, aí põe a metade ou só 100 gramas. Só para dar um gostinho? Só para dar um gostinho. Tá. E aí depois? Aí depois eu pego a rapadura, vou colocar na panela. Tá, coloca aí. Aí eu coloco aqui. A panela já quente? Já quente. Pra dar uma derretida na rapadura. Aqui ela já tá derretendo. Aí já tá grudando. Aí eu coloco o milho. E dá uma misturada, que a rapadura já tá grudando. Já ficou bonito. Já mudou de cor. É. Leite frio mesmo, né? Leite frio. Coloca o leite frio. Essa castanha aqui, essa é a do Pará. Tá, mas pode ser a de caju. De caju. Aí você já coloca também. São 10 castanhas, cortadinhas. Né? Que é pouca coisa, mas dá muito sabor. É um dos segredinhos, né? É, o segredinho vai dar um sabor na canjica. Aí reserva então o coco fresco, um copo do leite e o amendoim. Aí bate o coco fresco, o amendoim, um copo de leite pra bater no liquidificador. Esse aqui é o copo de leite que eu reservei. Aí em seguida a gente coloca na canjica. Agora eu vou colocar o leite condensado. Parte boa, né? Essa é boa. Já foi todos os ingredientes, aí deixa concentrar, aí você pode... Depois no final é só o leite ninho. É o leite ninho, na hora que você for servir, você pode jogar, ver se não gosta, ver se gosta. Quanto tempo fica aqui agora na panela? Aí fica uns 20 minutos. 20 minutos na panela. E enquanto cozinha aqui, pra chegar nessa consistência, a gente vai curtir o som do Edu Braga aqui. Você fala por aí que não me ama. Você jura que já não sente mais nada. Mas a noite é pesadelo em tua cama, solidão na madrugada. E agora, depois de pronta, a melhor parte. Vamos provar a canjica da Dona Val. Olha a consistência. Nossa, tá bonita, hein? Lá, quentinha, nesse dia gelado em Goiânia. Vamos ver. Hum,
dá pra não queimar a boca. Muito bom. Muito bom, Dona Val. Obrigada. De parabéns. E agora pra saborear, uma boa música. Eu, bem, caça, comida, homem e princesa. Todo dia acordava, cafezinho sobre a mesa, com frutas variadas, torrada, papel.